Bem, pessoal, esse é o nosso vídeo 32, não é? Do projeto Eu, Meu Livro e o Professor. E a gente vai continuar a nossa discussão ali no capítulo, né, 21, sobre dependentes. A gente fez aquela errata lá no vídeo 31, não é? Porque no exemplo 1 tem lá Carlos, é casado com Patrícia, aí o valor da pensão R$ 1.000 e depois ali na tabela botou R$ 1.000 para cada um em relação às cotas parte. O que estava errado, porque ou muda para R$ 2.000 a pensão e cada cota parte R$ 1.000, ou então se a pensão for R$ 1.000, cada cota parte será R$ 500, ok? Mas isso a gente fez ali no vídeo 31, no vídeo 32, a gente vai fazer o quê? Vamos fazer o quê? Vamos continuar nossa discussão ali na página 343, que é uma passagem muitíssimo importante, reputo importantíssimo, você ser conhecedor. Ou seja, se você pensar comigo, quando um companheiro ou uma companheira se dirige para o atendimento ali no balcão do INSS, observe a dificuldade do atendente, do técnico do INSS ou do analista do INSS, em formar sua convicção de que ali havia união estável, seja para conceder pensão por morte, seja para conceder auxílio reclusão, porque o segurado era de baixa renda e cometeu um crime e está preso, regime fechado ou semiaberto. Então, a grande dúvida é essa. Qual é a definição para se enquadrar como união estável? Então, para a prova, o que nos interessa é justamente aquilo que está disposto ali na página 343, que diz assim, ó: considera-se união estável aquela configurada na convivência pública, contínua e duradoura, entre homem e mulher, homem e homem, mulher e mulher, estabelecida com a intenção de constituição de família. Lembrem, se você não sabe, os casais homoafetivos são dependentes da primeira classe entre si, tudo bem? Então dá uma olhada logo na primeira questão aqui que a gente colocou no corpo do livro. O companheiro e a companheira, desde que comprovem a existência de união estável, integram o rol de dependentes da primeira classe, o que lhes permite receber pensão por morte, auxílio, reclusão. A assertiva é corretíssima. Então, portanto, pessoal, esse foi e é o nosso encontro, Eu, Meu Livro, Professor, número 32. Ok? Ok? Tudo massa? Então, portanto, a gente vai ficando por aqui no vídeo 32 e logo na sequência a gente volta com 33.